E aqui eu tenho essas lavinhas. Vai, amigo, começa a atacar aí, ô doido. Bonada! Vou deixar mais ou menos nesse caminho. Opa. Sangue pra tudo quanto é lado. Ih, caracas, o que aconteceu aqui, mano? O maluco, ele veio teleportado. Eu voltarei. Quase como se fosse o Exterminador do Futuro. Que da hora. E aí, ninjas, tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um X-Play. Eu sou o Shin e hoje iremos conferir o início de gameplay de Age of Defense. Game esse desenvolvido pela Battlecruiser Games, que nos apresenta um Tower Defense cheio de caos e confrontos alucinantes. E aqui enfrentaremos toneladas de monstros e para isso precisaremos pensar de formas estratégicas para usar as nossas edificações. Estas que se encaixam perfeitamente em um cenário engraçado de desenho animado. Então, para começarmos a planejar as defesas, já mano, shuriken nesse like, assim juntos alcançamos mais ninjas. E claro, se curtirem o conteúdo, inscrevam-se aqui no canal, ativem o sininho e venham fazer parte do nosso clã e se tornar um ninja. Então, bora pra action! Aqui na tela inicial de Age of Defense Ninjas Game S, que foi me cedido gratuitamente, porém eu já havia adquirido esse game anteriormente, quando ele ainda estava em acesso antecipado. Então aqui que foi me cedida gratuitamente, eu vou compartilhar com vocês ao longo desse vídeo para o primeiro que conseguir resgatar. E caso você aí não saiba, esse game só está disponível no PC, vou jogar na versão da Steam. E se vocês quiserem comprar este ou qualquer outro game, vou deixar o link no primeiro comentário fixado do nosso grupo do Telegram para vocês poderem aproveitar as promoções e ofertas que eu estou sempre compartilhando por lá. Então, bora começar! Eu já havia jogado, como eu bem disse, joguei aí no acesso antecipado lá muito tempo atrás, então eu tenho algumas missões já liberadas, mas a gente vai tentar começar aí do comecinho. E uma coisa legal é que o game é pura interpretação, porém, se você obviamente deixar o mouse em cima desse ícone aqui, ele mostra que é dificuldade do jogo, ou seja, o game também está legendado em PTBR, mas não há uma necessidade real de você ter uma tradução, porque é pura interpretação, com esses pictogramas ou iconografias que era como os nossos antigos se comunicavam. Então aqui eu posso mudar a dificuldade do jogo, aqui acho que é o normal, esse daqui seria o difícil e esse daqui seria o ultra difícil. Eu vou jogar no normal aqui. A parte de configuração do computador é essa daqui, que é muito louca. Vamos clicar aqui e uma coisa legal é isso daqui, ó, mudo aqui o idioma e aqui eu posso mudar, cara, tem vários aspectozinhos muito fofinhos, bem interessantes desses pictogramas. Aqui seria o sair e esse daqui seria começar o jogo. Então vamos começar aqui, ó. Como eu disse pra vocês, eu já fiz essas três missões iniciais. Se eu não me engano, essa daqui é a primeira missão. Ela tá mostrando ali, ó, que eu tenho 4 minutos. No caso, esse velho tá mostrando pra gente que a gente tem ali um tempo específico pra gente poder passar ou algumas condições. Esse daqui é o nível 1, então vamos nessa. Ó, ninjas, eu já tentei resolver isso daqui, mas tá meio bizarro, tá? Por quê? Tá desenquadrado, tá vendo esse filme? E não tem muito o que fazer. Eu já abri, fechei, fiz outras coisas, mas basicamente é um filminho que mostra a questão das coisas que vão nos atacar e como a gente precisa defender o que a gente precisa defender, tá? Caso vocês tenham curiosidade, esse game está disponível aí numa versão gratuita, que é o modo pré-história. É meio que uma prequel para vocês poderem jogar um pouquinho e ver um pouco mais sobre o game. E a gente já começa basicamente aqui nesse cenário. Tá, então é a nossa primeira fase, pelo que deu pra entender, e os nossos inimigos vêm daqui dessa parte, eu não tenho certeza se isso daqui é um inimigo nesse canto, mas ok, e a gente tem esse caminho pra nos proteger. O personagem em questão que a gente tem aqui inicialmente é esse carinha aqui, eu não consigo dar zoom in, zoom out, gostaria muito de poder fazer isso, mas quando eu apertei barra de espaço aqui agora, eu já fiz os inimigos começarem a vir na primeira horda. A gente tá vindo aqui na parte de cima, ó, a gente tem comida, a gente tem ali os nossos personagens vivos, né, no caso, a civilização e aqui a horda é 1 de 9. O tempo médio dessa fase é de 4 minutos. Conseguimos eliminar todos. Aqui, deixa eu ver, eu posso criar e colocar ele onde não está vermelho, tá? Então eu posso colocar mais um dos nossos personagens aqui. Basicamente é um defensor básico de alto dano, único alvo e pode errar os inimigos rápidos. Vamos colocar mais um aqui nesse ponto. É aquele básico Tower Defense, tem muito jogo de celular nessa pegada. Particularmente eu gosto, não para jogar obviamente no PC, mas quando eu tô de bobeira eu quero jogar uma partidinha rápida de algum jogo aleatório, eu pego jogos nesse estilo. E esse daqui agora chegou na sua versão final, como eu bem disse, tem uma versão na Steam disponível. Já vamos liberar a próxima horda, que são 9 aqui.
Tem uma versão definitiva, uma versão prequel, que é a Prehistoric Age of Defense Prehistoric. Muito interessante, caso vocês tenham interesse em jogar o game. Dá uma olhada depois no primeiro comentário fixado, vou deixar aí pra vocês também. E lá no nosso grupo do Telegram também, tá? Caso vocês queiram. A gente já liberou aqui um outro, que é o Xamã, defensor semi-suporte, maior alcance de ataques entre os defensores básicos e diminui a velocidade dos inimigos por um curto período de tempo. Vou adicionar ele aqui, porque aí meio que ele vai conseguir conter um pouco das criaturas que estão avançando. Exemplo desse daqui, ó. Tô vendo que o nosso personagem aqui, ele não, de certa forma, causa tanto dano nas criaturas, mas o nosso xamã causa um dano violento. Eu vou ter que colocar outro xamã, muito provavelmente, em algum lugar aqui, porque o xamã, ó, a área de ataque dele é só essa, enquanto esses dois vão acabar pegando pra cá. Talvez eu precise colocar um xamã. Deixa eu clicar fora. Eu posso colocar outro ou eu posso clicar aqui e eu posso... tempo de ataque, um segundo, ok. Eu ainda não consigo fazer com que nossos personagens, eles de alguma forma evoluam, mas mais pra frente isso possivelmente venha a acontecer. Se vocês curtem esse tipo de game, já manda um shuriken nesse like, isso é muito importante, ninjas. Deixa eu ver, ó, eu preciso de 55 de carne, agora sim 55. Vou colocar o xamã desse lado aqui, porque se caso passar algum inimigo, a gente... Caraca, deu um delay violento aqui agora no jogo. Vocês viram que todo mundo ficou meio lento, de certa forma? Mas ok. Ó, coloquei o xamã desse lado porque ele vai dar dano em quem acabar passando. Então a gente tem que alternar os nossos personagens. Cara, o que é isso daqui? Tá parecendo um xizinho, às vezes, do nada no chão. Vamos lá, é horda desses daqui. Trilha sonora meio que acabou, ficou tudo em silêncio. Não entendi muito bem. Não sei se deveria acontecer isso, mas ok. Vou colocar mais um dos nossos aqui. O tempo, acho que a gente vai conseguir fazer com menos de 4. Eu tenho esse negócio aqui, ó. Que basicamente é o que, ó. Eles vão... Ih, caracas, não, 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 calma aí, calma aí, calma aí. Preciso colocar outro aqui, ó. Ferrou demais, os caras vão passar. Nossa, mano, que mentira. Ferrou, ferrou, ferrou. Isso, boa. Nossa, eu quase perdi, mano, essa rodada. Tem um negócio aqui, ó, no canto, que é o quê, ó? Armadilha de picos. Coloque as armadilhas de picos na estrada. Ela é ativada quando um inimigo passa sobre ela e causa um dano de 75. Eu posso colocar ela onde, ó? Eu vou colocar ela... Ah, a trilha sonora voltou. Eu vou colocar ela aqui, ó. Aqui também. Aqui. Eu vou deixar mais ou menos pra cá. Ah, tá. Tá vendo esses negócios? Então eles já estão por aqui. E acho que assim, no momento que o personagem passa por cima, ela literalmente some também, né? Eu vi que apareceu aqui, ó, um outro. Quer dizer aqui, ó, Homem das Pedras. Vamos tentar colocar esse Homem das Pedras aqui pra ver o que ele faz. Eu acho que ele vai atacar as pedras e talvez ela role pra cima dos inimigos. Nossa, dano de área, muito bom. Vamos colocar outro aqui desse lado. Porque as hordas estão aumentando cada vez mais e a gente literalmente... Nossa, perdi. Boa. Esses negócios aqui me salvaram demais aqui nessa parte, hein? Ele tem um cooldown aqui nessa... Ó, tá vendo que ele tem um cooldown? Ele tá recuperando. Recuperou um e eu posso adicionar quantos eu quiser, se eu não me engano. Vamos tentar adicionar mais uns carinhas aqui, ó. Deixa eu ver, eu vou adicionar esse cara aqui. Quando eu tiver mais um de pedra, eu vou tentar adicionar ele lá. Eu acho que a gente já tá indo muito mal, por sinal, tá, ninjas? O tempo de 4 minutos já acabou, tô na hora das 7. Já era pra gente ter finalizado há muito essa horda. Eu preciso de 45 pra colocar um cara de pedra, que é 45 de carne. E é isso. Não, ferrou demais. Os caras estão avançando muito rápido. Vou colocar mais um aqui, ó. Beleza, coloquei mais coisa na área. Ok, deu um dano ali. O que tá matando as criaturas e me salvando são os espinhos que eu tô colocando no chão.
E eu vou continuar colocando todos eles no chão, mano. Vou tentar colocar mais um cara de pedra aqui, ó. Nessa saída. Porque no momento que sai, eles já começam tomando dano violento de área. Que não é tão alto, mas ok. Mano, a parte legal desse jogo é justamente pensar na estratégia melhor de composição, de sequência de dano que os inimigos vão tomando, porque é pura estratégia. Tá vendo que é um jogo que não é muito difícil, mas ao mesmo tempo ele demanda uma estratégia de vocês de não só ficar simplesmente colocando de qualquer jeito. E caso vocês tenham algum game que esses Tower Defenses que vocês já jogaram, deixa aqui nos comentários que eu gosto de conhecer esse tipo de jogo, porque é uma coisa que, particularmente, eu tenho muito prazer em jogar. Estamos na horda de 8 de 9. E esse daqui é um boss. Eu não tenho... Caraca, ferrou demais, mano. Esse boss aqui... Não, vai dar ruim, vai dar ruim. Ó, ele parou meio que ali. Putz, já era aqui, mano. Eu vou colocar tudo aqui, ó. Deixa eu ver, eu quero colocar mais um xamã. Vou colocar um xamã aqui, ó, nessa parte. Nossa, mano, ferrou demais. Cadê outro xamã aqui? Não, eu coloquei um homem de pedra. Não era o de pedra, não, era o xamã. Dá pra colocar um xamã aqui no final. O problema de colocar esses espinhos é que os caras... Esses carinhas pequenos, eles também caem no espinho e eles acabam tirando. Eu acho que vai dar boa, hein, gente? Acho que vai dar boa, ó. Beleza, dá pra colocar mais um xamã. Tá, eu vou colocar o xamã bem aqui, ó, porque aí é bem no final. Porque, ó, todos esses aqui agora vão atacar a criatura que tá passando. Boa, finalizamos. Show, perfeito, ganhamos. Não tivemos nenhuma baixa. Os nossos caçadores... Mano, que da hora esse bonequinho, mano. Ok, vamos nessa. Próxima. Esse daqui, então, é a fase 2, nível 2. Como eu disse pra vocês, eu joguei só até o nível 3, mas eu joguei há muito tempo, eu nem lembro. Se vocês estão curtindo a proposta desse game, é um game indie, tá, Ninja? Vocês perceberam que tem algumas falhas, é a versão 1.0, mas, obviamente, esse vídeo vai ajudar os devs aí a tentarem melhorar, no caso, alguns aspectos do game. Então, já manda um shuriken nesse like, compartilha com aquele amigo ou amiga que vocês sabem que vão curtir. Legal, então estamos aqui na segunda fase. Essa daqui é onde a gente agora finalmente consegue upar as nossas edificações. Vamos então fazer um esquema aqui legal. Eu tive que refazer um pouco das fases, ninjas, porque basicamente o jogo simplesmente bugou e toda a trilha sonora havia sumido e até... A questão dos nossos personagens. Vamos lá então. Quando eu clico nesse carinha aqui, eu vejo que ele tem um range de ataque, ele tem um cooldown e tudo mais. E é legal que o maluquinho fica levantando a plaquinha. E eu posso evoluir ele aqui. Então vamos já evoluir esse. Já evoluí. E vou criar agora um deles, que é um arqueiro aqui. Legal, mano. A trilha sonora tá bem gostosinha. Coisa que na primeira play que a gente fez não estava. Não sei por que tinha bugado. Mas vamos lá, vamos começar. Eu acho que eu já vou tomar uma bordoada, mas a gente tem os nossos espinhos aqui, ó. Que eu posso colocar. Eles vão dar um dano nas criaturas de uma forma mais interessante. Show, finalizamos. Meu, com esses espinhos é muito fácil. Então lá atrás da Mephiscan é onde tá a nossa... O fim da nossa fase. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou tentar preencher todo esse caminho com espinho. O problema é que esse espinho, ele, de certa forma, ele se deteriora à medida do progresso, tá? Aqui eu vou deixar mais arqueiros, logo no começo, e depois a gente vai construir algumas outras edificações aqui mais pra frente. De forma que a gente consiga conter melhor. E aqui eu tenho essas lavinhas. Vai, amigo, começa a atacar aí, ô doido. Olha, eles passaram bem por aqui pelo cantinho, safados. Agora sim eu tô ouvindo a trilha sonora e ela tá bem gostosinha, hein, ninjas? O único problema que eu vi no jogo até o presente momento é aquela questão dos...
dos vídeos não executarem. Não sei exatamente o motivo, mas eles não executam por nada. Vou colocar mais uma edificação ali. Putz, ele comeu um dos espinhos. Comeu não, né? Ele morreu num dos espinhos. Eu tenho 58. Dá pra gente upar nenhum deles por enquanto. Vamos lá. Vou tentar upar em breve um deles aqui pra gente poder conseguir conter ainda mais as criaturas. O legal é colocar nessas curvas. Tá vendo nessa curva? Eu posso colocar tanto pra lá quanto pra cá. Nossa, mano, o que aconteceu? Quem jogou essa pedra? Vocês viram que jogou uma pedra? Meu, deu um delay aqui agora. Alguém jogou uma pedra, bizarro. Olha, liberou aqui pra gente lançamento de pedregulho. Deixa eu... Vou fazer um lançamento aqui, ó. Eu só preciso depois calcular... Nossa, mano, destruiu todo mundo. Eu só preciso depois calcular certinho. Vou evoluir esse cara, ó. Vocês viram que ele evoluiu? Agora a gente consegue dar um dano consecutivo maior e, obviamente, mais dano nos inimigos. Vamos adicionar mais pedregulhos. Tá vendo? Ah, é que vocês não estão vendo que tá atrás da facecam. Já já alguns desses pedregulhos, desses espinhos vão acabar ficando... ficar zoadinho, tá ligado? Tô clicando nas coisas do mapa pra ver se, o que que acontece. Aparentemente não tá acontecendo nada, mas... Seria interessante. Ó, mais uma vez, a trilha sumiu do nada. Só ficou agora os carinhas... Vou colocar um cara de pedra aqui, ó. Eu sei que eu coloquei ele mais pra frente. Em que eu deveria ter colocado ele mais pra trás. Já que passou vários aqui, né? Mas não tem problema. Boa. Tenho mais pedregulhos pra colocar... Quer dizer, coisa... Espinho pra colocar pra cá. Vamos mandar a próxima horda. Vou adicionar... Eu quero adicionar um... O ancião. O xamã. Dá pra gente jogar uma bola. Boa. Matei geral. Excelente. Já já dá pra evoluir um desses daqui, ó. Vou evoluir esse daqui, ó. Porque aí ele vai pegar todos os ranges de todos os lados. Adicionar mais espinhos pra cá, ó. Espaçado um pouco. Já vamos mandar a próxima horda. Vou evoluir esse. Já evoluí. Ele ficou mais forte, obviamente. Depois eu vou evoluir o velhinho. Adicionei espinhos aqui nessa passagem. Ninjas, eu curto bastante esse tipo de game, tá? Eu sempre acabo jogando no celular e outros lugares. Eu não sei se eu já falei isso. É que esse é o tipo de game que eu gosto bastante de jogar fora do PC, mas aqui no PC até que ok. E claro, se vocês conhecem alguém que curte jogar esses Towers Defense nesse mesmo estilo, já manda esse vídeo pra essa pessoa, compartilha pra gente crescer cada vez mais. E obviamente, vou deixar aí no primeiro comentário fixado o nosso grupo do Telegram, onde eu compartilho sempre com vocês várias promoções e ofertas. Inclusive, para quem ainda não jogou, volto a repetir, tem a versão Prehistoric, que é um prólogo deste jogo aqui, que certamente vai aí agradar muitos de vocês, para vocês poderem testar e ver se a parte dos vídeos tá funcionando certinha. Porque para mim não está funcionando, gente. Bom, a gente tá conseguindo se dar muito bem com todo o lance que tá acontecendo aqui. Já consigo upar o meu velhinho? Pô, não... O velhinho já tá upado? Eu acho que ele já tá upado, né? Tá, vamos lá então. Eu vou colocar então agora outro. Talvez ali. Naquela passagem. Vou colocar um xamã aqui. Nessa passagem. E aí agora a gente já chama a horda, porque vai vir outras criaturas. E elas vão acabar sendo um pouco mais rápidas em alguns momentos. Vamos adicionar uns... Espinhos. Tá vendo que esses espinhos aqui, ó, estão ficando tudo apodrecido? Ou seja, já já eles vão ser inúteis. Porque senão a gente ia fazer um caminho cheio de espinho e não ia conseguir, não ia ter resistência nenhuma para as criaturas.
O lance que a gente mata elas e elas viram outras criaturinhas. Mas ok. Vamos lá, dá pra upar esse? Deu pra upar esse aqui. Show. ...34... Dá pra colocar mais um carinha? Vamos ver, ó. Vou colocar esse carinha aqui, ó. Perfeito. Vamos colocar mais espinhos. Vou deixar mais ou menos nesse caminho. Sangue pra tudo quanto é lado, mano. Os carinha literalmente vira patê. Ih, caracas, o que aconteceu aqui, mano? O maluco, ele veio teleportado. Quase como se fosse o Exterminador do Futuro. Que da hora. Será que isso acontece em todos os cenários e mapas do jogo? Muito interessante. Curti, hein? Tem umas criaturas mais fortes, outras nem tanto. Beleza, coloquei um espinho ali, ele morreu. Vale ressaltar que aqui no canal Ninjas a gente tem jogos grátis, lançamentos do mês, curiosidades, notícias e várias gameplays de jogos que não estão no mainstream, como esse jogo aqui que vocês estão vendo. Então, se vocês curtem esse tipo de conteúdo, já manda um shuriken nesse like. Se inscrevam no canal. Ai, putz, eu tenho que calcular a trajetória da pedra para não causar nubar como eu quase nubei agora. Vamos colocar evoluir esse daqui? Ou melhor, eu vou evoluir esse. Esse já tá evoluído, não? Eu vou evoluir esse. Esse daqui, ó. Porque esse daqui já tá evoluído. Certo, vamos lá então para a próxima horda. São 10 de 12, a gente já tá quase finalizando todo mundo. Perfeito. Vou adicionar mais uns espinhos pra cá. Pra esses carinhas morrerem logo. Porque, mano, não dá, velho. Não dá. Eu vou ter que colocar mais hordas, mais carinhas pra cá, né, gente? Porque eu tô vendo que eu vou acabar perdendo a mão se vier alguém mais forte, ó. Que nem aqui agora. Esses carinhas começam a vir, essas baratinhas, elas são muito mais rápidas. Se eu não for mais esperto do que elas, eu vou perder. Boa, fechamos ali. Tô com 90, dá pra gente colocar então mais uns... Eu vou colocar nesse caminho pra cá, ó. Bem aqui, um desses. E aí vamos pra penúltima horda. Você viu que o verme, ele meio que veio aqui, ele ficou próximo a essa criatura? Eu preciso conseguir quebrar esses vermes, porque eles vão... Ele morre esse casco, ele libera dois. Na sequência, ele morre e libera outro. Se a gente não tomar cuidado, a gente vai pro beleléu. Às vezes, o DPS parece que é mais eficaz, não parece, gente? Eu vou deixar um bem aqui em cima, ó. Bem aqui. Porque se alguém passar, a gente consegue pelo menos deter eles. Vamos pra última horda. Esse daqui é o mais pesado. Por quê? É um vermezinho chato, mano. Vamos lá. Nossa, tomou vários... Isso, espinho na cara deles. Espinho na cara deles. É um verme que parece... Mano, ele vai soltando coisinhas. É muito bizarro. Mas enfim, vamos lá. E ele não tá conseguindo sair. Ele trapou ali, mano. Por algum motivo, ele trapou. Não vou reclamar. Não vou reclamar. 120, vamos colocar mais um aqui, ó. Nesse caminho, que eu sei que eles vão passar. Vou colocar aqui, ó, nesse caminho. Eu sei que ele... Será que ele passa? Cara, ele tá muito bugado. Eu vou tacar uma bomba nele ali, ó. Já era, doidão. Já era. Isso, ficou atrapado. Vamos evoluir esse. Putz, mentira. Eu evoluí o cara errado, mano. Não era ali. O cara passou, agora ferrou demais. Vamos lá, já era. Vamos ganhar, vamos ganhar. Mano, eu não sei o que aconteceu, bugou ali bonito. A gente tá com os espinhos, ele tá tomando os danos de espinho. Vai dar bom, vai dar bom. Tenho certeza que vai dar bom. Vamos evoluir esse cara. Beleza, evoluímos ele. Show, destruímos ele. Então agora só falta pouco, só falta esses outros carinhas aí. Que não vai ser muito difícil, porque a gente já tem uma frota bem evoluída ali. Alguns edifícios... Vamos finalizar no melhor estilo, na sorte. A segunda play é sempre muito melhor. Vamos lá, vamos lá. Nossa, mano, os caras estão multiplicando. Morre, diabo. Morreu, vitória. Perfeito.
Show! Vencemos! E aí, ninjas, uma coisa que eu queria mostrar pra vocês, atrás da minha facecam tem um negócio muito legal, que é o quê? A galeria de vídeos, a gente vai liberando à medida que a gente vai evoluindo dentro do jogo, e aqui a gente tem esse segundo vídeo, que é, na verdade, o primeiro, porque a gente tem esse primeiro que fala sobre, só que como eu disse, tá desenquadrado, então meio que prejudica a jogatina, pra gente poder aprender um pouco mais da história, mas não tem problema. E uma outra coisa que eu descobri enquanto tava pesquisando, é isso daqui, ó, a gente tem árvores de habilidades, que basicamente tudo isso daqui, ó. Eu não sei quando que a gente vai ganhar esses pontos, mas eu posso evoluir aqui, ó. Desbloqueei a habilidade de explosão de horror, aumenta o dano do xamã. Cara, várias outras, só que eu não tenho ponto pra isso. Enfim, são vários desses pictogramas que vão mostrando aí meio que a nossa trajetória e evolução. E a gente tem esse nível 3, que parece ser bem interessante. Só para vocês terem uma ideia, a gente tem aqui, então, 50 de vida na nossa base, na nossa cidade. E, caraca, o maluquinho apareceu ali, mano. Ok, vamos dar uma olhada. Se eu colocar 3 perto de... 3 perto de quê? Ah, de uma mulher que tem um ovo, ela vai dar poder para esse ou vai multiplicar esse? Ou eles vão... Ela tá dançandinho, mano. É quase como se ela fosse dar amor para eles... Então, se eu criar 3 perto dessa mulher, ela vai dar amor pra eles. É isso que eu entendi? Foi isso que eu entendi. Vocês entenderam isso também, gente? Eu vou colocar um aqui, ó, na frente. Ó, criei mais um aqui na frente. E agora, o que acontece? Ela vai dar amor pra eles? E aí, jogo? Vou criar mais um aqui, ó. Eles estão tudo olhando pra ela, é impressão minha. Eu vou mandar a horda vir agora pra cima. Eu de verdade não sei o que vai acontecer. Essa mulherzinha, ela faz o quê, gente? Ah, eu tenho que dar carne pra ela, ó. Guardiã aprimora o aumento do alcance do ataque das torres. Evoluiu ali. E agora os bichinhos começam a dar... Nossa, olha só isso! Ela dá amor pra eles, literalmente. Sei lá se é de fato isso. Mas isso ajuda na gente... Caraca, os malucos, mano. Ih, tem dois caminhos. Tem esse caminho de baixo e tem o caminho de cima. Peraí. Não. Meu Deus, ferrou demais. Fui brincar aqui, ó. Contar a historinha do... Fui contar a historinha pra vocês, ferrou demais. Vou perder ali, ó. Vou perder, mano. Vou tomar dano. Vou tomar dano mesmo. Deixa eu ver agora, ó. Contagem ali em cima. Vamos ver, ó. Quantos passaram? Basicamente, ó, tá passando vários. Eu já era. Perdi essa. Vamos rebobinar, porque... Vamos refazer, porque não vai dar muito certo, não. Ok, eu não vou no bar, obviamente, eu preciso dar, então, comida pra ela evoluir. Ela vai evoluir, se eu tiver 3 próximo, é literalmente todo mundo fica mais forte. O carinha vai mostrar de novo pra gente, beleza. Vamos lá, então, ó, gente. Eu vou colocar estrategicamente alguns pontos que eu acho que são de interesse da gente conseguir fazer. Vou adicionar mais um aqui, obviamente, e a gente agora vai começar a próxima horda. Vou adicionar o Mestre dos Magos nessa passagem. E show! Aí o lance é que eu consigo acelerar? Consigo acelerar o jogo para que ele fique mais rápido. Tirei aí um pouco a minha facecam de cima, mas tá vendo que eu tenho uns ícones aqui, ó. Consigo acelerar. Consigo acelerar ainda mais e desacelerar. Obviamente, quanto mais eu acelerar, menos controle eu vou ter sobre as coisas. Eu posso colocar uma Guardiã em algum ponto que eu quiser, tá? Pra gente poder dar buff e debuff, né, nos nossos amigos aqui, literalmente. Eu vou adicionar um cara de pedra aqui, ó. Porque ele joga pedra, e quando ele joga pedra, ele consegue dar dano de área. Que acho que vai ser interessante. Vamos adicionar mais pedregulhos, quer dizer, espinhos no meio do caminho. Beleza, pelo menos pra essa daqui a gente conseguiu viver. Vocês viram que não adianta colocar tudo pra usar o debuff nessa personagem, porque não é muito bem isso a proposta do game.
Essa rodada, ela tem 1-15, tá, ninjas? Então, basicamente o jogo é isso. Agora a gente tem dois caminhos pra proteger, que é esse daqui. Muito provavelmente vai vir inimigo de tudo quanto é lado agora. Eu posso colocar... Por algum motivo... Olha, por algum motivo eu não consigo colocar mais. Eu preciso criar próximos a ela? Tá vendo aqui que ela deu buff pra esse cara? Eu não entendi muito bem, esse carinha ficou travado ali embaixo. Olha, ele sai correndinho, mano. Que viagem é essa? Os bichos saem correndinho. Que viagem é essa, doido? Morreu ali. Morreu aqui. Show. Acho que ia dar dano pra vocês entenderem mais ou menos, hein, gente? Se eu clicar nesse cara, eu consigo... Estranho, mano. Porque eu não consigo criar mais dos nossos. Eu consigo criar dela. Ó, eu criei um ovinho ali e coloquei ali. Ela vai dar debuff pra esse? Quanto mais eu tiver dela, mais torres eu consigo criar. Nossa! É isso que eu entendi, tá, gente? Quanto mais eu tiver dela, mais torres eu consigo criar. Foi isso que deu pra entender. Eu acelerei um pouco. Agora eu vou desacelerar porque eu vou usar a nossa estratégia de bola de fogo. Ou bola de pedra ali. Pra atrasar os caras e acertá-los de forma mais estratégica. Dá pra adicionar uma aqui, ó. Cara, o jogo vai ficando melhor porque ele vai adicionando novos recursos e isso vai fazer com que a gente crie estratégias diferentes, tá? Tá muito legal, por sinal. Vamos lá então, vamos acelerar. Os carinhas vão vir aqui por baixo. Vou dar uma acelerada no jogo. Ok, tamo indo super bem. Nada fora do comum. Colocar mais uns espinhos pra cá. Vou adicionar um carinha aqui, ó. Deixa eu ver, eu vou colocar um velhinho. Eu tô sem velhinhos, né? Tô quase sem velho. O velho vai ficar... tipo o Mestre Kami. Vai ficar doidão com a mulher ali. Doideira. Cara, eu apertei aqui e os bichos vieram daqui de baixo. Aí agora minha dúvida. Olha só, esse cara ficou parado ali. Ele ficou travado. É quase como se a estaca do nosso personagem... De alguma forma... Meu Deus, o que aconteceu aqui, mano? Bloqueou ali a passagem. Eu não entendi nada. É ela que faz isso? Eu acho que é ela, gente. Alguma coisa bloqueou a passagem. Eu não sei o que eu fiz, mas eu gostei. Vamos adicionar de novo. Vamos outra horda. Gente, eu já ia parar o jogo por aqui, que eu sei que já tá bastante longo, mas são várias coisinhas que a gente vai descobrindo ao longo do jogo que tá deixando um jogo bem mais divertido. Vou adicionar um velho babão aqui, ó. Porque ele vai pegar os dois lados. Vamos adicionar mais uns espinhos aqui nessa trajetória. Vamos evoluir esse cara. Boa. Que é isso aqui, ó? Ah, legal! Aquilo que apareceu é a nossa nova habilidade, que é de literalmente fazer isso daqui, ó. Que o cara tinha feito, ó. Eu coloco aqui e ele bloqueia a passagem. Que massa, velho. E aí eu tenho que cuidar, ó. Armadilha de picos. Coloca uma armadilha de picos para a estrada. E ela ativa... Como é que é? Ela ativa os inimigos... evitando que os inimigos passem, eles acabam ficando lentos. E aí eu posso usar duas habilidades consecutivas. Ou seja, exemplo, ó, os carinhas vão avançar. Eu vou avançar aqui, ó, velocidade. Eles vão parar ali e tentar destruir a barreira. Na sequência, eu vou adicionar espinhos. Eu adicionei tudo quanto é espinhos. Eles vão travar ali e eu vou usar
Olha só, eu vou usar o bagulho aqui, ó. Putz, ele quebrou a minha barreira ali, mano. Mas beleza, não tem problema. Vamos jogar bola de fogo neles ali, ó. Joguei a bola. O lance era bloquear todos eles e fazer com que eles a bola viesse, né? Vocês entenderam o que eu quis dizer. Outra horda. Cara, chega uma hora que você já pegou o esquema, não tem mais segredo. Só... Ai, meu Deus! Vai mais devagar que eu não tô conseguindo pensar ali, mano. Pera aí, eu vou precisar usar a bola de fogo aqui, ó. Bola de fogo. Vai doido. Isso, boa. Vou ter que colocar um lanceiro ali. Vou evoluir ele. Show. Tá aqui bem do ladinho aqui, ó. Aqui, ó. Acabei de colocar ele. Certo. Tamo na hora da... Vamos lá, mais uma. Vamos adicionar aqui, ó, uns espinhos. Certo. Vou adicionar mais uns totens aqui, ó. Nossa, mano, que viagem. O verme, ele começou a jogar criatura... Tá vendo? Ele tá jogando literalmente criaturas aqui. Ai, caracas. O velhinho não dá pra evoluir por enquanto. Eu vou colocar mais uma... Eu vou colocar uma aqui, ó. Porque aí quando eu coloco, eu adiciono mais recursos nossos. Jogar um cara de pedra pra cá. Ferrou demais, porque ali os caras já estão começando a ficar... Vou tacar pedra. Olha o pedregulho. Finalizamos aquele ali, legal. Precisamos finalizar ali, mano. Vai, filhão. Evolui aí. Morre, doido. Morreu. Putz, grila, quase que ele passou. A gente conseguiu. Menos mal. Nossa, o doido quase passou ali. Cara, tem muito bicho forte aqui. Eu tenho 50. Vamos colocar, então, mais um aqui, ó. O velhinho não dá, né? Tá, eles já começaram a vir. Evoluiu o cara da bola porque ele causa dano de área. Já era, a galera vai começar a passar, mano. Tem nem jeito, eles vão começar a passar pela gente. Eu preciso que a bola evolua ali, mano. Criei mais um maluquinho lá em cima pra tentar conseguir conter. Joguei mais um... Trapei ele ali. Boa. Meu Deus, ele liberou vermes. Aí, conseguimos trapar todo mundo. Tamo indo bem, mas ao mesmo tempo dá um bate um desespero, hein, gente? Caraca, tem uns bagulho pulando, mano. Que é isso daqui pulando? Sei lá o que que era. Tão pulando ali. Ah, vai dar de boa. Já vamos mandar a próxima horda. Eu preciso evoluir essas duas aqui, né? Tem um cara verde aqui, mano. O que é esse cara verde? Eu não sei o que é. Ai, ferrou. Nossa, eu consegui bloquear eles, mano. Eu não sei como, mas eu consegui. Os nossos personagens estão fortes, né? Vamos evoluir essa daqui também. de 15. Tamo quase finalizando essa horda, gente. Eu sei que eu tô acelerando o jogo, mas e não deveria, mas é só realmente pra gente poder conseguir ver o quanto que a gente vai conseguir passar. Talvez aqui agora eu precise desacelerar um pouco pra ver onde que eu tô, que eu tô fazendo. Evolui. Aí, boa, evoluímos. Peraí, última horda? Não, é 13 de 15 agora? Putz, eu pensei que era antes. Caraca, o maluco liberou o verme aqui, olha só. Que safadeza. Bom, pelo menos a gente tem ali uma galera evoluída.
Vou evoluir esse carinha aqui agora. Boa, já dá pra evoluir ele. Tá atrás aqui da Face, mas tá indo, gente. Tá indo, vamos lá. Tem os saltitantes aqui também. Adicionar uns pontos ali. Vamos adicionar aqui, ó. Os bloqueios. Vou colocar um cara que joga pedra aqui, ó. Nessa parte aqui, ó. Putz, pior que é ruim ali ele. Bom, aqui dá. Ele vai jogar pedra ali na galera. Vou colocar um xamã aqui desse lado. Eu não evoluí tanto os xamãs, tá? Porque eu acho que eles não estão dando tanto benefício assim. Eu precisava evoluir esse daqui, no caso. Boa, perfeito. Última onda. Última ou penúltima onda? Agora eu não sei. 58. E caraca, que é isso, mano? Eita, o bichão doido, mano. O que tá acontecendo, doido? O mapa ficou muito louco, mano. Caraca, as criaturas. O bicho, mano, parece... Caraca, não tô entendendo nada, velho. Olha, ele começou a jogar cuspizinho aqui. O olho... Mano, a ilha inteira é um verme gigante. Eu rolou um grito aí, eu não sei se foi das nossas companheiras ali que ficaram assustadas. A gente pelo menos não tá perdendo nenhuma torre. Menos mal. Vou evoluir esse velhinho. Vou evoluir esse daqui agora. Vou adicionar mais uns negócios aqui. Certamente é a última onda. E os caras não param de vir. Ó, já vai vir mais gente daqui de baixo. Ah, esse cara aqui, ó. Tá vendo que ele tem vida? 3 mil de 3 mil? Criatura levou... Criatura o quê? Entendi nada, mano. Vamos evoluir ele. Ainda tem mais bicho chegando. Tem mais bicho chegando. Preciso preparar melhor o terreno. Tem mais coisa pra fazer. Não dá pra gente brincar nesse momento. Mas tá da hora, ninja. Vocês estão curtindo? Manda um shuriken nesse like, isso ajuda demais. Eu tô amando a proposta desse game, tá? Na moralzinha. Posso adicionar mais três. A cada nova menininha aqui, eu posso adicionar mais. A gente já tá chegando no fim. Eu não quero usar a bola gigante. Eu vou jogar a bola gigante aqui, ó. Nesses carinhas aqui, pra eliminar eles o máximo que a gente conseguir. Vou trazer um xamã pra onde? Ó, dá pra jogar um xamã aqui atrás da minha facecam. Pra caso alguém passe e eu consiga... Não, dá pra gente até jogar um aqui, ó, do lado. Aqui, ó, nesse lado. Jogar um xamã um do lado do outro? Putz. No bem, mas ok. Caraca, não para de vir bicho, doido. Se eu não tivesse me armado bem e não tivesse entendido as mecânicas, certamente a gente teria morrido já há muito tempo. Dá pra evoluir esse. Caraca, o jogo, mano, ficou loucaço. Muita criatura. E não para de vir. Mas eu acho que agora a gente já tá chegando no final, hein? Só falta mais um pouco. Ó, esse verme aqui, ó, ele soltou umas coisas. Tá vendo que aqui, ó, o dano em ataque dele? Tá vendo isso aqui, ó? Pontos de saúde. É desse boss aqui, ó. Esse aqui é o boss em questão. Eis minha dúvida. A gente vai ter que enfrentar ele, porque a gente já tá enfrentando os minions dele, né? Mentira! Eu tenho que matar ele aqui mesmo! Olha isso, gente! Eu tenho que matar ele! Nossa, eu ia ficar aqui infinito, velho! Não, peraí! Eu ia ficar aqui ad infinito, gente! Beleza, já vamos matar ele! Boa, matei o olho gigante! Agora ele vai parar de procriar ou de trazer coisinhas pra cima da gente.
Não? Mentira, o olho... Não, o olho apareceu do outro lado. Eu vou ter que adicionar... Mano, quantos olhos esse bicho tem? Olha, ela consegue dar ataquezinhos nele também. Caraca, mano, que viagem. Todos esses buracos tem... Vai sair olho dele, desses dois? Beleza, estamos matando aqui esse olho. Ó, vou clicar em cima dele. Vocês estão vendo que a vida dele tá se esvaindo aqui agora. Já era, finalizamos ele. Morreu, né? Morreu. Não, pera, não morreu? Onde que ele vai aparecer agora? Eita, onde que ele apareceu lá embaixo? Nossa, eu vou precisar... Não, mano, pera, calma. Ele tá sem os dois olhos, mano. Que grotesco. Que criatura grotesca, doido. Vamos lá, vou colocar uma delas aqui, ó. Caraca. Gente, olha que loucura. Porque assim, eu criei toda uma trajetória pra bloquear as criaturas, só que o bicho tá em outros lugares que eu não tinha colocado. Mano, é uma... É literalmente o Nine. Estamos enfrentando o Nine em seus tentáculos nessa birosca aqui, mano. Nossa, velho. Evolui ele. Evolui ela. Show. E agora eu tenho que colocar o xamã aqui, ó. Vamos colocar o xamã, velho. Vem o doidão aqui, ó, também. Vou colocar um... O gigante, o cara que taca pedra também aqui, ó. Caraca, eu nem tava imaginando que a gente ia ter que fazer isso. Beleza, pelo menos a gente tá conseguindo vencê-lo de alguma forma ali. Ó, já dá pra evoluir aqui o velhinho. Ainda bem que nossas torres não morrem, né? Eu esqueci totalmente do caminho. Se eu não tivesse uma tropa muito forte, eu estaria já morto. Deixa eu ver, eu consigo tacar? Consigo tacar pedra nele, mano. Já é? Já era. Agora vai mais rápido. Tem uma frota legal atacando ele. Depois a gente só vai ter que finalizar as criaturas. Vencemos! Matamos o boss! Matamos o boss! Matamos o boss! Agora sim, os tentáculos dele morreu. Ele virou patê ali daquele lado. E agora... Finalizamos a última criatura. Show! Fechamos? Fechemos? Eu acho que sim, né? Fechamos! Ai, finalmente! Caracas! Que difícil, ninjas! Porra! Ó, pelo que deu pra entender, então aqui, ó, matamos o Giant Octopus, que é literalmente o polvo gigante. A gente tem três fases, passou o boss, três fases, aí aqui seria a fase do boss. Legal, gostei da proposta do game, isso daqui foi o Age of Defense. Se vocês curtiram, já manda o shuriken nesse like, manda pro seu amigo ou amiga que vocês sabem que vão curtir, entra lá no nosso grupo do Telegram, que eu tenho certeza que vocês vão aproveitar várias das promoções e ofertas que a gente publica por lá. E agora aproveitem para conferir os lançamentos do mês, e caso tenham gostado deste game, certamente vão gostar deste outro aqui. Então vejo vocês por lá. E pra vocês que ficaram até o final, meu muito obrigado. Fiquem em paz e até mais. Fui!